close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And bonecas, pra quem não viu, tô fazendo frango, coloquei vinagre, vou deixar de molho, ó. Coloquei vinagre e coloquei limão aqui no frango, ó. Agora eu vou lavar essas batatas e vou colocar com casca pra assar junto com o frango. Aí vocês falam, ah, pode lavar fruta, pode lavar verdura, essas coisas com sabão, pode. O que não pode é comer sujo diretamente da feira, aonde todo mundo pega, todo mundo põe a mão, escarra na rua, pega nas verduras, nas frutas. O que não pode, por quê? Porque se você for comer as coisas que vem da rua sem lavar, o que que dá? Uma bactéria no estômago. Entendeu, gente? Então, lavar pode. O que não pode é ficar sem lavar, viu, gente? Pelo amor de Deus. Aqui eu coloquei. Vou colocar o limão, que já tá lavadinho também. Eu lavo a casca com tudo. Cebola, vou passar uma aguinha, o alho, ó, três dentinhos de alho e a cebola. Eu vou amassar tudo, triturar e vou colocar tudo no frango. Mas o frango eu vou deixar de molho um pouco. Enquanto eu organizo o tempero, o frango vai estar lá de molho.
Passei água no alho e na cebola. Tempero baiano, orégano, colorau, um limão e esse coentro batido no liquidificador com óleo e sal. Esses aqui são pro frango. Então aqui tem cebola, alho, orégano, tempero baiano, colorau, o limão e o coentro batido. Ó, gente, ó, tá tão lindo. Tá tão limpinho que é a cor da água. A água chega a tá branca, de tão limpinho. E o cheirinho do limão com vinagre. Vou pegar o sal. Vou pôr meu sal grosso. Thank you.
bonecas coloquei, furei, dei uma furadinha nas batatas. O mesmo molho do frango foi o molho que eu molhei as batatas. Coloquei manteiga, ó, tá vendo? Eu não coloco óleo não, gente. Aí eu vou dar só uma regadinha, porque como vai soltar água, aí depois eu vou virar, entendeu? Então não vou coisar não. Vou colocar o papel alumínio, vou deixar uns 10 minutinhos, só para pegar o sabor do tempero. Então aqui tem alho, cebola, orégano, tempero baiano, colorau, limão, manteiga, coentro batido no liquidificador e tem o molho de tomate. E é isso. Vou colocar aqui o papel alumínio. Vou deixar um pouco, daqui uns 10 minutinhos eu ponho lá pra assar. Olha, bonecas, eu fui na feira, aí peguei cenoura, beterraba, que eu adoro, jiló, gente, quem gosta de jiló,
Peguei maracujá, é que a gente também já usou, que não foi hoje não que eu fui, foi ontem. Banana. Vocês não sabem, gente. Comprei duas sacolas de banana, essa aqui é porque a gente já comeu a metade. Duas, esqueci uma sacola lá, até acredita? Esqueci 3 dúzias de banana. Mas não sei onde foi, na barraca que eu comprei, eu sei que não foi porque eu pensei, eu peguei na mão e levei embora. Peguei maçã, batata. Gente, esse pouquinho de batata aqui, você acredita que eu paguei R$10 nesse pinguinho de batata? Tu acredita que eu paguei aqui, ó, R$10 aqui nessas maçãs aqui, gente? Olha, olha. R$10, gente, aqui tá o olho da cara. Sabe quanto que tava a cebola lá, gente? Que eu não comprei lá, comprei ali no mercado. R$11 o quilo da cebola. A mais barata que eu achei tava R$9 o quilo da cebola aqui. Aí eu peguei umas ali no mercado, porque eu gosto de comprar no atacadão, que eu já trago de monte. Olha o abacaxi, gente. O abacaxi tava R$3. O abacaxi, né? Mas tinha lá de 5, tá? É porque como eu cheguei tarde na feira, né? Eu saí, quando eu vi a hora, eu já tava avançada. Aí eu fui correndo assim mesmo. Falei, vou lá pegar, né, alguma coisinha e tal. Aí peguei o repolho. Peguei o limão. Peguei manga. Gente, 8 mangas. R$20. 8 mangas. R$20. Aí comprei também, gente. Um morango. Tava R$4. Aí comprei, gente. Coentro. Tava R$3. Eu trouxe 2 maços. Aí, bonecas, comprei. Couve, a couve picadinha. Gente, é porque eu vou ter que limpar, vou ter que arrumar a geladeira, tá? Comprei o alface. E comprei mais, ó. Mais. Isso aqui. E peguei a melancia. É que eu cortei e coloquei aqui. Gente. E, meu Deus do céu. Aí, ó, R$20, 8 manga. Gente, aonde a gente vai parar? Só Jesus. Aí eu vou lavar tudo. Meninas, bonecas, eu estou pausando muito. Aqui é cloro. Que eu vou deixar um pouco de molho no morango. Um pouquinho só. Que eu vou lavar as coisas, né? Algumas coisas. É, como é que se diz? Eu pauso toda hora, gente. Porque se eu for deixar o tempo inteiro sem pausar, vocês vão acabar enjoando. Porque é muito longo, tá, gente? Isso é só a metade do que eu já, né? Já fiz arroz, ó. É, fiz arroz. Temperei o feijão. Já tá ali. Então é isso.
jiló. Lavei bonecas. Thank you.
Jiló, adoro. Ó, gente. Esqueci as bananas, gente. Meu Deus. Agora eu vou pôr esse aqui. O alface eu passo uma água só para tirar o excesso. Aí quando eu vou comer eu lavo direitinho. Isso aqui eu tiro porque é isso aqui que apodrece o alface, gente. O olhinho. Aí eu vou pegar o alface e vou colocar em outro saquinho. Esses aqui eu vou lavar direitinho, que a gente vai almoçar. Eu vou deixar aqui um pouco. E esse aqui eu vou fazer o meu tempero. Batido no liquidificador com alho e sal. Tá bom, gente? Oi, bonecas. Então, bonecas, é isso. Ó, espero que vocês gostem, ó. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Obrigada a vocês. Que Deus abençoe vocês. Vocês que estão chegando agora, sejam muito bem-vindas, viu, gente? Então, é isso.
Aí estou mostrando um pouco da minha rotina do dia a dia. Não vou mostrar muito, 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 senão o vídeo hoje não vai terminar, gente. Porque eu vou falar, ó, tô só começando meu dia. Então, meu dia foi lavando aqui, ó, as verduras, ó, como tá. Ó, tudo limpinho, né? Lavei aqui, morango, lavei aqui. Não, aqui eu não lavei ainda, gente. Só passei uma linha mal passada. Aqui mal passada, que aí quando eu for comer eu lavo direito. Esse aqui eu deixo aqui no saquinho, quando... Porque se tirar do saquinho ele vai murchar. Deixa assim, quando você for usar, vou até fazer um pacotinho de couve agora com alho. Repolho. Isso aqui. E é isso. Então é isso, gente. Até já. Fiquem com Deus, que Deus abençoe vocês. Tchau, galerinha. Tchau. Beijo, fica com Deus, ó.